Bom dia, meus amigos. Hoje eu abri aqui a minha colônia de jataí para ver se elas estão consumindo o alimento, para ver como que tá, que tá acontecendo aqui. Então dá para observar, tem até nesse momento tem abelha lá dentro, ó, consumindo. Estão consumindo um pouco devagar porque a colônia tá pequena. Elas fizeram uma proteção aqui em cima, ó, da tampinha. Mas o mais importante é que elas estão consumindo sim, porque estava cheia essa tampinha e agora está quase acabando. Eu vou repor aqui. Já fico contente, porque dá para ver que surtiu algum efeito, elas já estão trabalhando, já vejo cera mais clara em alguns pontos, uma movimentação um pouquinho maior. Vamos torcer, acho que vai dar certo. Acompanhem aí. Vou abrir aqui a minha segunda colônia. Essa colônia aqui, ela é bem mais forte. Vocês podem observar aqui, ó, tá sequinho, sequinho. Elas consumiram todo o alimento que eu coloquei. E não é porque ela tá forte que eu não vou ajudar, né? Vou colocar aqui também, alimento para elas. Prontinho. Se você não acompanhou, volta lá no meu feed, veja o vídeo que eu postei sobre essas duas colônias e se inscreve aqui e me ajuda pra gente continuar, tá bom? Obrigada, tchau.